O técnico Jari da Rocha, o Jarico, foi apresentado oficialmente no Pato Futsal durante a entrevista coletiva. A direção do Pato fez proposta após saber que o treinador estava atuando no Rio Grande do Sul, na cidade de Carazinho. Temos dois objetivos muito claros pela frente. É, um deles é classificar o Pato Futsal para os playoffs da Liga, e o outro é classificar. Para entre os quatro primeiros colocados no campeonato paranaense. O novo comandante chega para os desafios da Liga Nacional, Paranaense e Liga Paraná. No currículo, duas Ligas Nacionais com o Carlos Barbosa. Também Taça Brasil e Copa América. Na coletiva, falou em blindar o vestiário. O grupo precisa ter um pouquinho mais de carinho dentro do vestiário, procurar se unir um pouquinho mais em busca dos objetivos, que eu tenho certeza que o resultado vai vir. E um time com muita marcação. O meu forte é muita marcação, né? eu, eu sempre apliquei. As minhas equipes são muito aguerridas, né? eu exijo muito isso das equipes. E isso vem somar muito, porque uma das, das coisas que, que a gente, aí quando procura as informações da, da diretoria, né? é, é no sentido que a equipe do Pato sempre teve essa característica, então vem se assimilar muito daquilo que eu quero. O primeiro jogo no comando do novo técnico será na quarta-feira, diante do Tubarão pela Liga Nacional.